tudo, meu querido. O que está acontecendo, William? O que está acontecendo? É você mesmo que está viajando? São os seus pés mesmo que estão pisando em Portugal? Sim, são os meus pés. Sou eu que estava em Portugal. É porque eu era um cara tímido ainda. Comecei a viagem assim, sem saber muito bem o que eu ia fazer com esses vídeos. Era só registrando mesmo os meus passos, não é mesmo? Literalmente, como você pôde ver, não, eu não estava fazendo propaganda da Timberland, ainda eles não me pagam. Quissá um dia. Mas enfim, é porque eu só, no começo da viagem, quando eu comecei, só registrava os meus passos mesmo. Então, tipo assim, os lugares que eu ia, os lugares que eu estava conhecendo, mostrando, tipo, a paisagem, as panorâmicas, esse tipo de coisa, assim. Não falava muito, não. Então, vocês não vão ver muito fala minha. Mas, basicamente, o que eu estava fazendo em Portugal nesse primeiro dia foi o seguinte: minha conexão era bastante longa, era tipo 6 horas, 7 horas, alguma coisa assim. E eu, lógico, logicamente que eu não ia ficar no aeroporto, né, meus queridos? Brasílias, vocês me conhecem, Brasília! Eu não ia ficar no aeroporto parado de jeito nenhum. O que que eu fiz? Saí do aeroporto, fui explorar a cidade. Eu falei: essa é a minha chance de conhecer Portugal, entendeu? Comer um pastel de Belém em Lisboa. Aí, o que que eu fiz? Eu fiz exatamente isso. Tem breakfast também. Ah, ok, thank you. Pra vocês verem que eu não estou em Portugal, não é mesmo? Ó, já passou, foi tempo da viagem. Enfim, o que que eu vou fazer agora? Primeiro, vou tomar café. E segundo, vou terminar de editar o vídeo. Vocês ficam aí com ele. Deste ponto, tudo mudou, né, Brasil? Era para mim entrar no embarque novamente, pegar meu voo para Munique tranquilamente, como uma pessoa normal, mas nunca é normal, né, Brasil? Vindo daqui nunca é normal, tem que ter perrengue. O que acontece? Eu fui pro meu embarque, cheguei até um tempo antes, mas aí, quando eu cheguei lá, eu me distraí, cara. Na verdade, assim, eu coloquei para carregar o celular em frente ao portão número X lá que me falaram. Mas nunca é o mesmo portão, sempre vão mudar o portão de embarque. E eu não fiquei atento às telinhas. Então, mudaram o portão, por exemplo, era portão 2, mudaram o portão 14, eu não vi, deu horário. E nisso eu tinha colocado até no celular despertador, tipo, para me avisar. E o despertador tocando, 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 e eu, tipo, desligando o despertador, tipo assim, o que que assim? Trem tá tocando aqui, cheio de despertador. Burro! Burro! Não me atentei. O que aconteceu? Perdi o voo. Perdi o voo. Aí cheguei lá no portão de embarque e falei: cara, minha filha, o que aconteceu? Cadê o voo que estava no portão 2? Ela falou assim: já tem meia hora que mudou pro portão 14. Você estava nesse voo? Eu falei: tava. Ela falou: você perdeu. Eu falei: e agora? Aí ela virou pra mim e falou bem assim: olha, eu vou te mandar pro balcão de informação da TAP e lá você vê se você consegue um voucher, um overbooking para você ir no próximo voo. Aí beleza, fiz isso. Aí eles me deram um overbooking. Overbooking é uma expressão em inglês que significa excesso de reservas e que acontece quando a venda ou reserva de bilhetes ou passagens fica acima do número de lugares realmente disponíveis.
Ou quando um passageiro espera uma vaga em um voo já lotado. Ou seja, você está lascado. Tá aqui, eu guardo tudo. Eu guardo tudo, Brasília. Eu guardo tudo, Brasília, ó. Tá aqui. A passagem de overbooking. Where. Aqui. Tá vendo? Tava aqui. Aí aconteceu. Ela me deu essa passagem de overbooking e eu fui lá esperar. Só que o problema é que essa passagem de overbooking era para o outro dia de manhã. Então o que que eu fiz? Dormi no aeroporto. Dormi no aeroporto, acordei no outro dia de manhã e fui tentar novamente fazer entrar no avião. O que aconteceu? Não consegui. A mulher descaradinha, Descaradinha da TAP. ela pegou e, sei lá, por preguiça, alguma coisa do tipo, ela não. Falou assim, aí eu esperei, esperei, esperei. Tipo, não entrei numa fila. Tinha um cara lá, eu nunca vou esquecer o nome desse cara, Fernando. E ela, Fernando, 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 que era tipo, talvez o último passageiro. E ele era da cadeira 1A. Eu ouvi ela falando com a outra mulher, que ele era da cadeira 1A. Então 1A é a primeira classe. Ela ia ter que me mudar e colocar na primeira classe do Brasil, e ir pra primeira classe. Que a mulher fez? Não me colocou, né? Ela falou assim. Aí eu falei, e aí? Sobrou uma vaga? Ela, não, infelizmente não. E aí fechou tudo as coisas do embarque e vazou. Me deixou lá com cara de banana. Cara de. Então. Aí que aconteceu? Voltei no balcão da TAP. Resumindo. Voltei no balcão da TAP. Consegui outro overbook. A mulher queria me cobrar uma passagem tipo de 500 euros. Eu ri na cara dela, não é mesmo, Brasil? Dei uma volta e voltei pro balcão, o outro, que eu tinha ido antes. E falei com a mulher de novo. Aí eles me deram um outro overbooking. Porque assim, se fosse pra pagar uma passagem de 500 conto, 500 euros, eu largava lá e ia seguir minha vida. Tipo, eu ia viajando até chegar na Alemanha, já que não tinha tempo, não tinha programação, não tinha plano mesmo, eu ia fazer isso. Mas eu tentei mais uma vez, porque minha mochila provavelmente já estava em Munique. Porque a minha mochila foi embarcada, entendeu? E para não perder ela ou qualquer outro transtorno, eu falei, não, vou tentar mais uma vez. Aí tentei e dessa vez consegui. Consegui. E aí viajei para Munique. E que continue a Alemanha.